Cascavel e Chopinzinho fizeram um jogo movimentado no ginásio da Neva. A Cel saiu na frente logo nos primeiros minutos com Eric, 1-0. O ala Gustavinho empatou na sequência após cobrança de escanteio, 1-1. Em outro escanteio, Gessé pegou bonito para virar o placar, 2-1 Cascavel. Mas o Chopinzinho empatou quando só o Salles cobrou escanteio e Douglas fez 2-2. No segundo tempo, Jorginho acertou um chute forte do meio da quadra e fez um golaço para recolocar o Cascavel em vantagem, 3-2. A Cel partiu para goleiro Linha, mas foi o Cascavel que fez o quarto com o goleiro André Deco. E depois o quinto com o Hernandes, 5-2, resultado final. O placar coloca o Cascavel na liderança com 21 pontos, 7 vitórias em 8 jogos. O Chopinzinho caiu para o terceiro lugar na tabela com 13 pontos.